O homem de 41 anos é morador de rua. Ele acabou preso pela polícia militar quando as equipes realizavam patrulhamentos de rotina na cidade. A situação ocorreu na Avenida São Paulo durante a tarde desta terça-feira. Nós estávamos em patrulhamento pela Avenida São Paulo, né? Quando avistamos um indivíduo com atitude suspeita, ele estava atrás de uma árvore. Realizamos a abordagem deste indivíduo, foi feita a checagem documental junto ao Copom, quando foi dado que ele estava com mandado de prisão aberto no estado de São Paulo por roubo. Então, demos a voz de prisão ao indivíduo e encaminhamos até a sétima SDP. Segundo a polícia, foi constatado no Sistema Nacional o mandado de prisão pelo crime. O roubo aconteceu em 2009 no estado de São Paulo. Ele teria tomado um aparelho de DVD e vendido para conseguir dinheiro. Logo depois, fugiu para o Paraná. Há 10 meses, ele perambula pelas ruas de Moarama. Ele relata que aqui não cometeu nenhum delito. Morador de rua. E aqui em Moarama você não cometeu nenhum delito? Não. E como você faz para viver aqui na cidade? Sou morador de rua, a gente se vira nas instituições que ajuda. E é assim. Uma coisa para um, para outro. Mas para não cometer nenhum delito errado, né? E justamente o que eu estou fazendo, não cometi nenhum delito errado aqui em Moarama desde esse tempo que eu estou aqui. O homem foi encaminhado à delegacia de polícia civil, onde permanece. Ele disse que não foi preso nenhuma vez por esse crime. Agora ele terá que prestar contas com a justiça. Em entrevista, o mesmo relata arrependimento. Porque eu não recebi nenhum chamado de audiência nenhuma durante quase 9 anos que eu estou aqui no Paraná. Nunca recebi nenhum chamado de audiência nenhuma. Você foi pego de surpresa, no caso. Com certeza. Mas também não omiti o que aconteceu. Falei a verdade, foi mesmo e pronto. Só que eu não recebi nada, nenhum chamado de ninguém. Para mim ia comparecer nenhum lugar, nenhum fórum nenhum. Nem aqui no Paraná, nem lá em São Paulo. Faz tempo que aconteceu isso em São Paulo? Faz. O que aconteceu lá? Aconteceu um roubo de um aparelho DVD numa residência. E lá você tinha família, tudo certinho, como que era? Eu tinha família lá. Eu tinha minha mãe, minhas irmãs, irmão, sobrinha, sobrinho. O que aconteceu que você veio pro Paraná? Eu tinha bastante pessoa que gostava muito de mim lá nesse lugar. E isso que aconteceu, isso era uma coisa que não deveria ter acontecido jamais, nunca. Que eu não premeditei isso acontecer. Nunca que eu ia premeditar isso. Isso foi por acaso. Você se arrepende? Com certeza, eu penso nisso todo dia. Música.